Opa, tudo bom? Depois, só se eu para eu tá, o professor Vitor conseguiu entrar. Foi só. Francisco, bom dia. Opa, bom dia. Conseguiu então? Estamos Conseguimos, né? Tá. Pessoal, escutando agora? o pessoal também está entrando. Ah, que bom. Eu acabei de ver agora no e-mail, chegou um e-mail para você e para mim, do Arthur, falando a mesma coisa. Ah, sim. É, mas a gente. Ah, eu vi agora, eu também só vi agora. Eu também. É, mas eu também estava lá, eu já sabia que ia fazer essa migração, né? Ah, eu não sabia que tinha um problema de imigração no meio do caminho. É porque aí a visita foi lá no Zoom deles, né? Tava todo mundo no Ah, link do Zoom lá tá. do próprio O CERN. Zoom é do próprio. Lá foi bem legal. Ah, que bom. Acho que estou perguntando se vai ficar disponibilizada a gravação. Eu não sei, eu vou confirmar. Mas eu sei que eles estavam gravando. Eles começaram lá a gravação, então creio que sim, eles posteriormente talvez devem encaminhar e a gente. Aí eu vou ver, né, como a escola vai fazer, se eles vão disponibilizar no YouTube ou no próprio ProfSem. Mas eu sei que o pessoal lá estava gravando a visita, sim. Então, Bom. acho que tem uma pergunta também do Clefson de Bom Dia. Ele perguntando se ele pode enviar o arquivo que você está falando. Ele falando se posso enviar o arquivo pelo Drive, seria o da videoanálise? Pode, se você quiser encaminhar o link pelo chat, eu consigo para mim no chat, talvez eu consigo, eu abro o programa aqui, né? E você pode ir, ele pode ir apresentando. Sim, pode ser. Ele pode ir falando, né? Bom, hoje é o dia, é o último dia que a gente precisa ver o que foi feito, quais são as dúvidas que as pessoas têm, o que gostariam de fazer. Eu cheguei a brincar um pouquinho, Francisco, de novo, com o problema Eu fiz Ah, outro, sim. eu tinha outros vídeos, né? Só estou projetando aqui para a gente dar uma olhada. Ah, Esse sim. aqui tá mais bacaninha, tá vendo? Eu estou no momento em que deixa eu botar aqui o sistema de coordenadas em referencial padrão. Tá vendo a velocidade angular agora? O vermelho, que é o mais interno que é a Terra, tem uma velocidade que é aproximadamente 1, enquanto a Enquanto que a velocidade angular que seria a Marte, que é mais externa, é metade. Então é mais ou menos a razão 2, né? Você tem. Na verdade, é 1 vezes 10, é 1.000, né? 1 vezes 10 a 3, É essa é a escala. Ah, tá. 1.500. É. Então, assim, Ah, isso tá. em graus, né? Graus por segundo. Mas está mais rápido, né? Está mais difícil de fazer, tem muita sombra. Mas agora. Você viu aí que no sistema de coordenadas, onde você está no Sol, né? Está lá certinho o círculo, deixei bonitinho só para mostrar aqui agora. E agora eu vou passar para o referencial, da Terra e olha lá.
você tem. Tá? Tá vendo lá a pontinha? Sim. Então, aqui acho que dá para ver bem se você botar o B sozinho. Olha aqui. Ele tem essa. Tá vendo? Essa volta, né? Então, em torno do zero ali, você vê que tem esse movimento de ida e volta. Por isso que ele vai e volta no céu, né? Você vê essa ida e a volta associada com esse ponto aqui. Legal. Então, só para compartilhar um pouquinho aqui com vocês. Essa velocidade angular aí é um outro vídeo que eu tá mais no início, eu fui mais devagar, fazendo com um pouco de calma, e só fiz para um ciclo do planeta mais lento, que é o Marte. Então, fechei um ciclo, porque eu não consigo fechar, Francisco, o ciclo, como você falou ontem, porque as velocidades angulares ficam diferentes, então você não fecha o ciclo. Logo no seguinte, Que ele vai sai fora. decaindo, né? Vai decaindo. Exatamente. Então, esse é o fato se você olhar agora do ponto de vista da Terra, né, olhando dessa maneira, se você projetar esse movimento, por exemplo, em Y, em relação ao zero, você vê que o planeta está indo, volta e vai de novo. Né? Exatamente aqui, ó. Vai, né? Ele vem até aqui, volta e segue. Essa era a coisa que o pessoal não entendia. Esse movimento, né, no céu de Esse momento do céu, porque aqui você tem que estar no zero aqui, ó, nesse ponto onde está a cruz. Se você olhar, você está sempre ele voltando, né? Então você está vendo, se você estiver observando, você vê esse objeto fazendo esse movimento. Se fosse circular, você só veria esse objeto se movendo para a esquerda, por exemplo, né? Da direita para a esquerda. Mas o que você vê, né? Só projetando agora, você vê ele se movendo da direita para a esquerda, ele volta e depois segue de novo. Ele faz a saída e volta, que é o que acontece com o planeta errante, né? Ele vai, aí de repente ele está voltando e depois ele segue. Esses desenhos aparecem, você vê em alguns lugares, assim, você vê que a trajetória tem um problema de elevação, né? Então ele vai e volta por causa desse nozinho que está aqui, ó. Se você olhar agora o movimento todo, ó, vou dar um play aqui. Passou aqui e voltou. Agora eu vou devagar, né? Porque isso aqui tem poucos quadros. Ó. Repara como ele está vendo o planeta, né? Desse ponto ele está olhando para cá, ó. Está bem distante. Aí ele começa a olhar o planeta aqui, ó. Tá? Aí, a problema da distância, a gente não tem que se preocupar com a distância aqui, você está observando algo que está muito longe. E aí você está vendo esse objeto se mover mais devagar no céu, né? E aqui ele está vendo, está vendo esse ângulo divisado aqui, daqui a pouco ele está vendo o objeto aqui alinhado com ele. Ele vê o objeto avançar. Aí daqui a pouco ele vê o objeto retornar. Aqui, ó, está vendo? Ele vê o objeto retornar. Ele estava, deixa eu voltar um pouquinho. Perceba que ele está vendo o objeto, né, seguir para cá, para a esquerda. Então, assim, na linha ele está seguindo para a esquerda. Para a esquerda dele, né? A linha central aqui, ó, ele está nesse ponto. Agora ele se move para a direita, em relação à Terra. Né? Aí, daqui a pouco, ele passa a se mover de novo para onde ele estava indo. Quer dizer, ele começa a fazer aquele movimento que parece ser circular. E isso deixava o pessoal um pouco preocupado. Falava, pô, mas o movimento tem que ser circular, porque o momento circular é perpétuo perfeito. E aí foi a ideia de botar o epiciclo, ou seja, você compõe isso aqui como um círculo e esse objeto fica se movendo num círculo menor dentro desse ponto imaginário. Então, são dois ciclos, dois círculos. Essa é a ideia. Tá bom? Sim. Tirar aqui o stop sharing aqui. Então, assim, eu fui atrás de uma posição nesse vídeo e a velocidade angular ela está sempre sendo reduzida por conta do atrito da engrenagem. Então, como está sendo muito rápido, você não sente isso. Então, a Terra deu lá
duas voltas, três voltas, enquanto a outra só deu uma. Na verdade, duas, né? Porque a frequência está o dobro da outra. E aí, nesse momento, a gente consegue ver o movimento do planetinha errante. Quer dizer, planetinha, é o nosso planetinha ali, são dois spinners, um montado no Nosso outro, né? modelo de planeta. É, exatamente. Então, essa é a ideia, né? De você se mexer, né, em relação ao sistema de coordenadas. É muito difícil você explicar a mudança da observação de alguma coisa em relação ao sistema de coordenadas. Mas agora você pode fazer isso, né? Então, essa mudança do sistema de coordenadas, ela é. Deixa eu voltar aqui uma coisa. Esse movimento que a gente está olhando aqui, ele é um movimento que é difícil você, em geral, ver ou em simulação, né? Ou você vê uma simulação ou uma explicação. Agora, você montar um sisteminha desse que funcione parecido é interessante quando você observa e você pode voltar o passo a passo aqui, né? Você pode olhar para a posição em relação ao objeto onde você está observando, qual é a distância relativa deles. Então, assim, essa é uma maneira de tentar entender um pouco esse problema. Não é perfeito, mas acho que é possível. Aqui, por exemplo, aí foi a hora que eu coloquei desse jeito, para ficar mais bonitinho, né? Como você, em relação à Terra, agora aqui que é o vermelhinho, você está vendo, por exemplo, aqui esse em roxo, o lilás, é o Sol. Então, em relação à Terra, o Sol realmente realiza sempre esse movimento circular, né? É fácil de ver isso. Agora esquece o outro planetinha, né? E se você olhar aqui ponto por ponto, ele sempre observa o Sol, né? Nesse ponto, ele está sempre vendo o Sol fazer essa mudança, né? Sempre para a esquerda, né? Desse dele, da observação. Você olha para o Sol, você está sempre vendo o Sol fazer isso. E fica claro aqui, ó. Você tem esse movimento do Sol, né, circular, enquanto que você não consegue ver o mesmo processo a partir de Marte. Se olhar para Marte da Terra, você não vê essa trajetória circular que você gostaria. Então, esse é um problema do modelo geocêntrico, né? E aí funciona bem quando você vai para o heliocêntrico, e aí você vem aqui, é só mudar o sistema de coordenadas para lá, e aí você vê aqui, ó, bonitinho. Sol, Terra, Polo e Marte. E por que que essa mudança acontece? A gente discutiu isso só relembrando de ontem, porque o centro de massa, massa A, B e C, se você considera a massa C, que é a do Sol, 100 vezes, 1.000 vezes maior, né? Esses objetos aqui, eles são poeira perto desse objeto, então o centro de massa continua aqui, porque afinal de contas, todo o conjunto, todo o sistema solar gira em torno do seu centro de massa. O centro de massa está muito perto do Sol, dentro do Sol praticamente. Esse modelo heliocêntrico funciona bem. Se não fosse assim, não seria ideal propor esse modelo. Bom, deixa eu dar um stop aqui. Então, dúvidas, perguntas, apresentações. Hoje é o dia de finalizar e tirar todas as dúvidas possíveis. Eu estou só vendo aqui o Clefson, ele me mandou o arquivo. Só Uhum. estou tentando abrir o tracker aqui no computador, ele não está abrindo, deixa eu só. Ficou melhor aí, Francisco, o planetinha? Oi? Ficou? Não, ficou ótimo. Que coisa, não está abrindo. Mas outro chat, no chat tem perguntas, alguma coisa? Nada? Apareceu, acho que não. Foi complicado? Olha, Francisco, o Pedro, na verdade, o Pedro perguntou se foi complicado. Eu fiz três vídeos, né? Eu tenho três vídeos desse aí. Eu simplesmente dei o peteleco nos dois spinners, segurando o primeiro spinner. E aí, o que que eu fiz primeiro? Se você. O que eu fiz primeiro? Eu, olhando o vídeo, você mais ou menos percebe em que momento a velocidade angular mais interna, que é que você quer que seja maior que a externa. E aí eu procurei exatamente essa posição. Então, eu comecei primeiro tentando dar já uma rotação maior para o spin interno, o primeiro, que representaria a Terra, e uma menor para o amarelo, que representa a Marte.
Aí você já começa filmando e quando você passa o vídeo tem que ter um pouco de paciência, né, para olhar em que momento você está vendo isso ocorrer e em que momento, mesmo filmando na varanda com luz do sol, em que momento você não tem muito rastro para você poder pelo menos acompanhar a filetinha, né, da sombrinha do ponto que eu marquei com uma canetinha, né, e você tira depois, eu passo o dedo e sai. Eu marquei ali aquela uma canetinha azul escura. Fiquei procurando ali. Ponto. Então tem que ter um pouquinho de paciência, você, né? Em geral, eu estou sempre com um cafezinho, vou lá, procurando. Quando eu percebi que ali está mais ou menos a posição, eu fui, comecei a fazer uma videoanálise dos pontos, e depois eu fui cortando para trás, aonde começava a ter velocidade angular muito diferente da que eu estou procurando, e depois. Aí eu só cortei para pegar um ciclo. Então eu estou pegando um ciclo do Marte, que é o mais lento. Isso foi suficiente para resolver o problema. É que a gente tem que ter na cabeça o que, que a gente está procurando, né? O que, que você está pensando? Antes disso, eu fui lá na internet, dei uma consultada para ver valores, por exemplo, da frequência angular, né? Ou seja, o ano, né? No caso da Terra-Marte, é 1,9, 1,88. Então, 2 para mim já está bom, para dar um exemplo. E o fator da distância, né, da orbital Terra-Marte, nesse caso aí, Marte-Terra, é 1,5. Só isso. Então, quando eu marquei os pontos, eu mais ou menos botei perto dessas distâncias, só para ficar parecido com o que a gente quer avaliar, né? É claro que, se você variar outros ômegas, isso também vai aparecer, só que talvez fique um pouco longe da ideia central, que eu ia falar um pouquinho sobre o movimento errante dos planetas. Qual é a dificuldade disso, os astrônomos? Eduardo Zeperul, lá que é nosso astrônomo do Instituto, é que ou você faz uma observação muito longa do céu, ou você usa simuladores. Pode usar o FET para fazer isso. A ideia era você aqui também, né, num evento real, você olhar e falar assim, ah, eu quero mudar para olhar o sistema, como é a trajetória se eu mudar o sistema de coordenadas. Aqui no Tracker é fácil, você faz a videoanálise desses pontos, e joga o sistema de coordenadas nesses pontos. E aí você olha como é que as figuras ficam. Vem um pouco de interpretação também do dado. Então, assim, não foi tão complicado, não. Só prometi que ia devolver os spinners depois. Faz. Vendo aqui, tentando abrir o arquivo, mas não estou conseguindo. Deixa eu só. Vamos lá, vou devagar aqui respondendo o Daniel e a Nathalie. Cadê Sim, posso fazer. o. Vou mudar o vídeo, sim. Deixa eu ver aqui. Ensino médio, como poderíamos explicar de forma bem simplificada as informações gráficas obtidas? No ensino médio, a forma simplificada, quer dizer, você tem essa informação gráfica, é fazer o comentário que eu fiz aqui. Bem, na verdade, eu não fiz nenhuma alusão aqui às fórmulas, ou como você faz epiciclos, ou nada disso. O que você mostra de forma muito simplificada, se eu fosse mostrar, é trabalhar a ideia de que como é que o modelo geocêntrico e o heliocêntrico estão. Divergem, por exemplo, na observação da órbita de Marte. Você está no geocêntrico, você olhar para Marte, ele era conhecido como planeta errante. Por quê? Porque, olhando dali, você vê que a trajetória não é uma trajetória que seria circular. Naquele mesmo desenho, você pode dizer, olha como é que a Terra vê o Sol. Vê o Sol girando em torno dela. Então, a sensação que você tem é que tudo gira em torno, né, de você, da Terra. E, no caso de Marte, tem uma divergênciazinha ali. Você vê. Tem um momento que o planeta vai, volta e segue. Se você olhar aquilo, aí você tem que projetar um pouquinho, mostrar para o aluno. E nesse momento, quando está girando, você pode usar o vídeo exatamente para mostrar: olha, eu estou mudando o sistema de coordenadas, é como se eu estivesse na Terra, agora é como se eu estivesse no Sol. Agora, exatamente fazer isso sem necessariamente levar matemática para aquilo ali. É possível fazer isso. É claro que vocês têm mais jeito do que eu para fazer isso. O aplicativo, a Natália falou que não tem dúvida sobre o aplicativo. Isso é bom, porque qual era a nossa ideia aqui? A nossa ideia
é que você saísse daqui hoje sabendo usar o tracker, fazer um vídeo, seja qual for, e usar as ferramentas básicas do tracker. Se você parte disso, você faz o básico, todo o resto é mais uma questão de aperfeiçoamento. E aí você pode fazer um pouco mais, tentar um pouco mais modificar, entrar numa ferramenta que seja disponibilizada pelo tracker, né? Ou fazer fora, você copiar aí para uma planilha Excel para trabalhar os dados, se você quiser. Se você quiser fazer só uma discussão qualitativa de qualquer vídeo, basta você fazer o upload do vídeo no programa e passar quadro a quadro, por exemplo, e discutir um salto ou movimento. Aí não necessariamente você precisa estar com um vídeo paralelo e tudo. Se você só quer fazer uma discussão qualitativa e não quantitativa, você pode usar o tracker como uma ferramenta de stop vídeo, né? Stop frame ou frame by frame, você vai mudando e discutindo o que tem de interessante aqui, ali, né? Às vezes um movimento, uma colisão, como a gente estava avaliando. Se você tiver uma máquina um pouco melhor, se quiser filmar com um número maior de frames, por exemplo, para investigar uma colisão em detalhes, até mesmo uma colisão de uma bola de tênis no solo, se você tiver uma boa câmera com iluminação, você pode ver a deformação da bola caso você tenha um número mais alto de frame para filmar. Tem uma boa câmera, mas é um caso ou outro. Se você não tiver e tiver disponibilizando um vídeo disponível, você traz ele para o track e passa passo a passo e mostra a deformação que está acontecendo. Os celulares podem filmar hoje a 60 e alguns celulares fazem o que você chama de filmagem slow motion. Alguns deles enganam você, ou seja, eles, na verdade, repetem os frames em taxas maiores e passam a taxa de 30. E aí você vê tudo devagar. E tem uns que são reais, eles realmente filmam mais frames, né? Batem mais fotos em cada segundo. São esses que a gente procura, só que às vezes, por conta da qualidade do vídeo, né? Full HD, você não consegue só HD. Dependendo do que você vai filmar, aí você pode utilizar o slow motion, né? Isso depende muito de cada caso. Sim, fala. Não, só falar aqui pro Clepson, tá? Ele me mandou o arquivo, só que tem que ter um arquivo GIF e um arquivo TK, né? Ele precisa do TK e do vídeo junto, né? É do vídeo, ele só me mandou o TK. Só. Você não consegue. Deixa eu posso promover, você não consegue posso fazer nos projetar no seu, não, tá com. Eu preciso, para projetar qualquer coisa no track, você precisa ter no mesmo arquivo o vídeo e o TRK e a versão do tracker ser a mesma. Eu, por exemplo, tenho uma versão mais antiga do que vocês estão tendo agora. Certeza. Né? A Nathalie fez uma pergunta. O que o senhor demais, mas tá bom. Colegas pensam sobre como usar o tracker em sala de aula. O professor monta a análise, os alunos. Olha, isso depende muito da situação. Por exemplo, no laboratório, no instituto, a gente tem laboratório disponível, tem uma sala disponível, um laboratório e tempo. Então, em alguns casos, os próprios estudantes fazem as filmagens. Em outros casos, como exemplo, agora na pandemia, a gente disponibiliza o vídeo para o estudante fazer a videoanálise. Então, no final, mesmo o estudante que ele, não fiz o vídeo, mas não, tudo bem, a gente tem um vídeo aqui, está disponibilizando para você utilizar o software e realizar a videoanálise e concluir alguma coisa sobre o processo físico que está ocorrendo, qual é o fenômeno físico que está ocorrendo. Se você está numa aula que é mais curta, você, por exemplo, pode ter pouco tempo para deixar um aluno filmar, você pode pedir ou que os alunos filmem e escolham, dentre os demais dos alunos, aquela que é mais interessante e discutir junto com eles em sala de aula. Aí eu não sei quantidade de tempo que você tem, né? E se for nesse caso que é de videoaula, você pode discutir sem necessariamente, porque existem duas possibilidades: os alunos usarem o próprio programa, ou você usar o programa como uma ferramenta de análise ponto a ponto, frame by frame. Aí depende do tempo que você tem disponível e qual o objetivo que você tem. Por exemplo, lembra da primeira vez, o primeiro dia, na segunda-feira, eu mostrei um vídeo muito curto e comentei com vocês como fazer a videoanálise, mas durante o processo eu discuti a física envolvida ali. Então, às vezes, você pode
usaram o tracking e a videoanálise de uma maneira em que os alunos talvez nem façam filmagem e nem utilizem o programa, mas você utiliza o programa como um facilitador na hora de entender. Está vendo? Aqui tem um movimento retilíneo e foco. Como é que a gente sabe disso? Está vendo? Uma reta aqui. Aqui é distâncias iguais em tempos iguais. Lembra que a gente viu isso lá no texto? Aqui dá para ver isso no mundo real. Isso faz diferença. É diferente de uma simulação. É diferente de você ver uma simulação, como você tem o FET. Não estou aqui desmerecendo nenhuma simulação. O FET é sensacional. Mas é diferente. Você está vendo algo real. Realmente existe naquele instante, naquele intervalo de tempo, um movimento retilíneo uniforme. E depois que colide, muda e continua no outro estado do movimento retilíneo uniforme. Explicar a física envolvida ali, sem necessariamente escrever, olha, a primeira lei de Newton é isso, a segunda é isso, a terceira é isso. Então, nesse ponto, eu acho que o tracker ele pode ser utilizado mesmo sem os estudantes realizarem uma única filmagem ou mesmo mexerem no programa. É uma abordagem que, por exemplo, nas minhas aulas teóricas, quando eu tenho oportunidade, eu mostro lá um vídeo, discuto com eles o que está acontecendo, mas discuto a física envolvida. A gente tem que tomar um certo cuidado. Qual o limite da tecnologia que você está usando? Até onde você precisa dela? Até onde ela é importante para o que você quer? Qual o seu objetivo? Tá bom? Não sei se eu respondi. É difícil nesse momento. Sem ter interação com as pessoas, né? Eu tinha dado, Cleber, se você quiser, eu posso promover para. É porque o arquivo que você mandou lá só é esse TK, né? Aí eu abro ele só tem, digamos assim, os eixos. Estava precisando. Você pode falar se quiser, tá aberto aí. Alô, tá me ouvindo? Alô, estamos? É, Você quer eu tentar vou projetar tentar. aí? Não, mas não dá, porque eu tô pelo celular. Então, o que acontece? Ah, tá. Eu já entendi o erro que deu aqui, eu vou mandar para você de forma direita. Mas, Sim. assim, só para dar um resumo, né? Eu peguei uma imagem da NASA, né? De mancha solar que aconteceu em 2014. Aí achei interessante, né? Eu tenho um telescópio, eu gostaria até de fazer uma coisa até um pouquinho melhor, mas até por causa do tempo, né? Eu tive que pegar uma imagem, mas é uma imagem confiável, 10 quadros por segundo. É basicamente, são duas imagens da mancha solar, por dia, né? Foi entre um período entre 17 de outubro e 24 de outubro, mais ou menos. Mas eu estou ajeitando aqui. Desculpa, meu computador aqui deu problema. Tentei Não, instalar o tranquilo. Linux e deu problema também. Mas eu vou ajeitar aqui. Vamos ver se vai dar certo. Tá bom? Acho que é só Pode mandar. me Precisa desenrolar. do GIF Eu não e do sabia TK, disso. né? É, né? Exato, eu não sabia que precisava do GIF junto com o TK, mas aí eu vou te mandar os dois juntos, tá bom? Isso. Você Pode está entendendo continuar aí. o que você fez? Você está pegando fotos a cada duas fotos por dia, é isso? Uma foto por dia? O vídeo, na verdade, ele foi É um conjunto de condensado, fotos. né? O vídeo foram duas fotos por dia e depois eles juntaram, tá dando 10 quadros por segundo. Aí eu baseei nos dados do próprio site, que fala que foi entre o dia 17 e dia 25, mais ou menos, né? Entendi. Mas aí eu vou tentar aqui, tá Ok, aí a bom? conversão que você faz aí, quando for no caso do tracker, né, que está 10 frames por segundo, você tem que só converter, que deve ser provavelmente em dias, né? Isso é até uma pergunta que até ia falar contigo. Lá na mudança de unidades, eu não consigo mudar a unidade de segundos, né? Aí eu acabei descobrindo, né, assim, fuçando, né, lá nas colunas dos dados, que você pode criar uma função, né, para cada coluna. Então eu criei uma função dia, né, ajustei o número de quadros. Fiz uma regra de três, né? Basicamente. Aí eu
criei aquela nova unidade e fiz os gráficos a partir daquela unidade. Achei interessante isso. Isso é bom, você no fundo é que você tem aí a filmagem é um quadro por dois quadros por dia, né? Isso, é, mas aí como é um frame, são da. Mas aí ele condensou por segundo, né? A imagem, Não, claro. deixa eu te dar uma dica aqui, a dica de quem não mexe muito no programa. Você, na verdade, você está querendo analisar isso por dia? É isso que você te interessa? A unidade É, seria dia? era só para poder botar os dados no gráfico, entendeu? Aí eu não tinha essa opção dia. Então, o que que eu fiz? Eu vi que lá nas colunas dos dados, eu poderia criar uma nova coluna e criar uma função. Eu chamei de dia, né? E ajustei o número. Eu já sabia que era dois quadros por segundo. Então, eu ajustei esses quadros. Você pode mudar o tempo, botar assim, você vai lá em unidades e tem time, você bota segundo, você bota dia, se você quiser. Mas eu não consegui, não sei por quê. Eu podia mudar. Ah, sim, tá De certo, estou repente vendo aqui. é porque, na verdade, faz sentido, porque os segundos ele está vinculado ao próprio vídeo, né? Mas o que que você Então também faz pode sentido. fazer? Está associado ao vídeo. Mas uma coisa que eu. Por exemplo, quando eu pego um vídeo que eu sei que a taxa de frame está errada, ela vem equivocada, eu venho aqui no frame rate e mudo na marra. No seu caso, por exemplo, a única coisa que mudaria seria aparecer segundo, mas você sabe que são dois frames por dia, não é isso? Isso. Isso. Então, aí você vai lá no frame rate, que está 30, você bota dois. E você sabe que segundo vai corresponder a você a dia, e está resolvido a tua mudança de. O que Não, vier com tranquilo. segundo, Era só o que vier com para segundo lá no está associado a gráfico. dia. Entendi. Mas era só para lá no gráfico ficar direitinho, né? Aparecer a unidade, dias, entendeu? Mas Foi só sabe o que por eu enquanto. faço, Jefferson? Eu normalmente, quando eu faço os gráficos, vou publicar ou escrever alguma coisa, eu tiro e faço no que tem plot, aí eu mudo lá. Mudo pra. Eu tiro de lá. Eu quase não uso gráfico do tracking para trabalho, alguma coisa assim. Entendi. Eu vou. Eu Pode dar tiro os uma dados pausa e no mudo áudio. na marra. Entendi. Pode dar uma pausa aí no áudio aí que eu vou tentar mandar o link Tá bom. direitinho. Beleza. Tá Obrigado aí. tranquilo. Sem. Não, só eu muto aqui e já deixo ainda, mas deixo você ainda aqui para. Alguém queria, nesse tempo, apresentar? A gente tem. Ah, não, essas perguntas já foram respondidas, né? Especificadas, gravata. Eu queria tirar o restante de dúvidas, né? Com relação, por exemplo, a uma filmagem tremida, se houve algum problema, se conseguiu fazer ou tirar algum número. Porque, Alguém. de verdade, a gente tem aí os conteúdos, né? Tudo que é necessário para fazer uma filmagem, abrir o tracker e analisar, já foi feito. O que a gente está aqui agora é exatamente a minha ideia aqui, é facilitar, tirar dúvida para que vocês consigam progredir mais rápido, né? Bom, o pessoal está muito tímido. Acho que nada, pode. Se você quiser, você quer, Ariane, quer apresentar? Eu posso. Eu promovo a panelista. Aí você pode compartilhar a tela, mostrar. Ah lá, pronto. Se quiser abrir, compartilhar a tela. Estão me ouvindo? Estamos. Ok, vou compartilhar aqui. Estão conseguindo ver? Sim.
Então, eu fiz um bem simples, eu fiz de queda livre. Tá bom. Só que eu não sei se a filmagem ficou muito boa. Vou colocar aqui. Tá. Quantos frames por segundo você tem? Eu coloquei normal, o padrão do celular mesmo. São 30 nesse padrão? Acho que sim, né? Tá vendo 33 aqui. E aí? Sim. O que você achou? Ah, eu acho que eu consegui fazer uma análise tranquila. Deixa eu ver aqui. Aparece para vocês? Não, porque você deve ter compartilhado só uma janela e não a sua tela inteira. Ah, sim, peraí, deixa eu ver aqui. Acho que aí é só cancelar o share screen, aí compartilhar a tela. Isso. Pô, mas legal, mas deu uma parábola bonitinha. Deu bonitinho, ficou bonitinho. Dá até para estimar, né, a gravidade. Foi aí? Fazer o Apareceu agora? feed. É. Não. Aperta analisar, vamos ver. Não, não foi. Peraí. Como que faz para sair? É porque eu não uso Zoom normalmente. Eu tinha botado. Acho que tem uma nessa coisa do. Opa. Ah, tá. Peraí. Do share screen, isso. Aí depois acho que deve ter uma opção que é É compartilhar a screen. tela toda, né? É, seria screen, né? Eu tinha clicado só no tracker. Esse agora foi. Vamos lá. Não foi, não tá indo. Como é que é, professor? É, tem que. Ah, foi, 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 foi. Ah, não. Foi, tá aí. Ah, foi. Isso. E agora você tem aí cinco, mais ou menos, é o número que você conseguiu para a parábola, do coeficiente. É, agora, qual é a sua régua? Deixa eu ver lá o seu Ah, vídeo. é que eu deixo 100 só para ver melhor. Eu boto só na hora de que eu preciso olhar para ela. Ah, tá. Eu medi o Você pode objeto. ampliar bastante para mim? Isso, amplia bastante, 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 bastante. Essa bolinha aí, o que que é? É a tampa do meu fone de ouvido. Aquela parte de botar no ouvido mesmo, do Entendi. fone de ouvido, aquela borrachinha. Olha, você conseguiu, fez aí bem, tirou um número que é 5, mais ou menos, né? Para o tamanho da régua que você usou, para distância. Que distância você está dessa filmagem? Só para ter uma ideia. Uns 30 centímetros, um pouquinho É, mais. tá. É, e você tá e andou 30, você está 30 de distância e o objeto só caiu 30. É, tipo uma, como eu falei, foi bem simples, uma coisa bem rapidinha. É, marca, passa um quadro a quadro para eu dar uma olhadinha como é que está marcado. Deixa eu ajeitar o zoom. Só passar ali do lado. Não, é isso aí. Isso. Aí eu marquei na sombra final do Sim. objeto. Vocês estão vendo o arrasto ali, né? É, Você fez dentro de casa, né? fiz no meu quarto. Você vê que se você tiver uma luz do sol, né, do sol você vai ter uma medida bem, bem melhor. Assim, do ponto de vista de visual, né? Mas é isso aí. Você tirou um número, que é um número bem razoável. Tá ótimo. Maneiro. Tá bom. Aí não tive nenhuma dúvida, porque já conhecia um pouco o track. Fiz rapidinho mesmo, só para mostrar para vocês. Entendi. Bom, tá ótimo. Beleza. Os valores encontrados foram razoáveis? Acho que sim. Você fez um ajuste parabólico. Você sabe que aquilo corresponde a meio de G, né? Então, você achou 5. Então, você está com mais ou menos 10 e pouco. Não é um valor assim, olha, eu achei Eu tava. 9,7877. Mas está dentro do esperado, dentro da filmagem que você tem. Então, você vai perceber também, e acho que todo mundo percebe isso. É um problema do rastro, você está marcando com rastro, tem uma dificuldade intrínseca de marcar com. É, eu já respondo, Leonardo, como é que faz a rotação, para você rotacionar no tracker. É só você em vídeo novo e procurar lá, uma delas é rotação. Mas eu posso fazer isso aqui, você pode mostrar aí, Aline? Mostra, mostra. Vídeo, filtros. Filtro, Aí, novo. aqui tem novo E e no rotacionar. novo você encontra, é que ele não vai ver, ele vai rotacionar isso. Aí clica aí só para ver. Só clica nele, deve aparecer. Aí não, não faz não, não faz não. É, bom, já fez, mas
Era para você não fazer nenhum, para você voltar a tua videoanálise. Isso, e fecha. Então, se você pegar um vídeo que ele, às vezes, vem em landscape ou vem horizontal, você rotaciona. Respondeu aí, Leonardo? É que esse daí que tava rotacionado no início. Eu tive que ajeitar depois. Teve que também, né? Por isso que apareceu rotacionar ali, né? É. Ah, legal. Olha, tá muito bom, tá muito bom. E se você que quiser fazer de novo essa filmagem no quintal, na varanda, ou em lugar que tenha uma iluminação natural, você vai ficar muito surpresa com a melhora na imagem que você vai ter. Tá, Tá? vou tentar sim. O objeto também eu achei muito, que é muito pequeno, mas. A outra coisa que eu ia sugerir a você eu diria o seguinte, que você use a régua, ao invés de analisar com a bola no seu dedo, deixa o segundo quadro. Bota o segundo quadro, por favor. Mais um. Esse Aí aqui, já né? foi. Volta um. Volta um. Esse. Isso. Volta mais um. Isso. Porque veja que você aperta, né? Ele um pouquinho. Ah, sim. Então, isso também é um pouco mais difícil. Você tem que tomar um certo cuidado na hora de ajustar essas coisas e com a dimensão do objeto. Mas é isso aí, tá? O objetivo está cumprido, eu diria. Tá? Então, valeu. Tá bom. Vou parar de compartilhar aqui. O Leonardo também fez uma pergunta interessante. Deixa eu ver aqui, na minha filmagem, peraí, então, Ariel, na minha filmagem eu tive um problema com a soma, no final consegui uma aproximação de 9, 9 para a gravidade. Também na rotação usei X como Y e deu tudo certo. Ariel, se você usar o X como Y também pode, mas você também pode usar, eu acho que você deve ter, depois confirma se você viu, onde você pode rotacionar o vídeo de 90 graus, 180, no mais ou menos 90. Né? Se você viu, só diz aí sim e se você consegue. Ok. Agora, outra coisa importante é o seguinte: se o Leonardo quiser, ele pode projetar aí para a gente discutir. Ele falou que está passando o vídeo em câmera lenta. Pode, eu também já baixei aqui o do Clefson, aí a gente pode. Se quiser, pode, se o Leonardo quiser. É quem? Sou eu aqui, Isso, é o vizinho aqui que está ajudando a gente hoje. tá. Eu vou fazer o upgrade do Leonardo para panelista e depois que ele apresentar, eu abro o vídeo do Clefson. Já consegui abrir. Deixa eu ver aqui. Leonardo Macedo. Aí, pronto, já pode, se quiser, abrir o microfone e compartilhar a tela. Oi, gente. Alô? Bom dia. Estou com o meu celular porque me deu, então eu vou falar pelo celular e rotacionar aqui. Pronto, aí vocês estão vendo aqui a tela do meu computador. Aí vocês podem ver que o vídeo ele ficou em câmera lenta, né? Não sei por quê, quando abriu, ó, aí ele passa em câmera lenta. Ontem eu usei esse celular para gravar o experimento lá, para deixar no banco, né, de dados aí que vocês pediram do ProfSense. E ele é normal, o vídeo está normal, publiquei ele no YouTube e ele fica normal. Aí eu fui gravar o daqui e aí quando eu coloco aqui no programa ele passa em câmera lenta. Aí está demorando demais, tá vendo? Você está mutado. Você está mutado. Ah, eu mutei aqui porque tem um barulho aqui horroroso. Mas você pode mutar esse vídeo? Minha caindo aí. Esse vídeo não está passando em câmera lenta, é que o tracker passa mais lento. Quando você dá play. Hã? Mas aí, professor, como é que eu faço para ele passar? Não, mas ele não precisa passar rápido. Você, no fundo, controla, é passo a passo. Na verdade, o tracker não foi feito para passar o vídeo. E você tem uma velocidade de controle no próprio tracker, mas isso não muda a taxa com que você filmou. A taxa que você filmou deve ser a mesma. É só você ir lá em cima e ver se foi 30 frames.
Acho que você pode ver quantos frames por segundo você passa, né? Aqui, ó. A taxa de quadros está 29,91 por segundo. É isso, 30 frames, tá tudo certo. Ele só passa devagar, né? Você vai a quadro a quadro. Você vai quadro a quadro. No fundo é, entendi. Quando você passa um vídeo no tracker, ele não passa com a velocidade que passa na câmera normal. Você até pode escolher a velocidade com que o tracker vai passar para você. Mas no final você precisa analisar quadro a quadro, porque a ideia do tracker não é passar o vídeo, é você analisar quadro a quadro. Tá? Entendi. Não, beleza. Então, eu vou só fazer as marcações aqui rapidinho e dá tempo aqui de eu mostrar para vocês. Eu quero mostrar, eu quero falar uma coisa para vocês com relação a algumas câmeras que às vezes vêm com a informação errada. Aqui está ruim hoje. Eu posso tirar a câmera, professor? Ou o senhor quer usar? Não, pode tirar. Pode. O que eu estou querendo dizer é o seguinte, quando você tem um filme, se você quiser saber exatamente qual é a taxa que seu celular está filmando, o que você deve fazer é, pega o seu celular, pega um outro celular, um relógio, e filma por 6, 7 segundos. Abre o vídeo no tracker, ele deve trazer uma informação lá, 30 frames, 29. Aí você simplesmente ignora aquilo, vai lá, e marca, quando der 1 segundo e der 6 segundos, você sabe que se passaram 5 segundos no relógio. E você conta qual é a posição do frame. Sei lá, o frame está lá em 300, o primeiro está em 50, então foram 250 frames em 5 segundos. E aí você tem, dividindo o número de frames pelo tempo que se percorreu, você tem a taxa. Normalmente bate com o que você está fazendo. Faça isso por desencargo de consciência, para que você não tenha uma análise equivocada. Por exemplo, o vídeo do Clepson, quando ele apresentar lá, vai aparecer como 10 frames por segundo. Está errado, porque no fundo ele sabe que são 2 frames por dia. É algo desse tipo. Então, às vezes, o tracker não vai saber, você tem que saber antes. E se você tiver dúvida, você simplesmente pega o seu celular, filma um relógio por 5 segundos, 10 segundos, se você quiser. Se você filmar por 10 segundos, basta você contar o número de frames do frame zero né, por 10 segundos nesse intervalo. Por exemplo, se você filmou 12 segundos, você pega lá do quando der 1 segundo e quando der 11 segundos. São 10 segundos. Aí você vê o número de frames que você tem no primeiro ponto lá e no último. Subtrai, você tem um número total de frames em 10 segundos. Divide por 10, tem a taxa de frames por segundo. Tá bom? Ô, professor, outra dúvida, eu não estou sabendo resolver a questão da paralaxe, porque eu estou olhando aqui meu vídeo, quando eu estava colocando a bolinha ali de lado para ela cair, eu percebi que o meio dela estava no meio da minha linha, que é a minha linha inicial lá, onde eu marquei 1,80m. Só que olhando aqui no vídeo, parece que não está alinhado o meio da bola com a linha, entendeu? Parece que é você a extremidade... Você pode projetar isso, ou pelo menos mostrar de novo no celular, como você mostrou? Tem, fica melhor. Aqui, ó. O lado de baixo da bola, que está em cima da linha, tá vendo? Só que isso é uma ilusão. Quando eu soltei ela, eu deixei ela centralizada, entendeu? O meio da bola está na linha. Sim, entendeu? Sim. É, isso é paralaxe, não tem jeito. E você está assim, no fim da câmera, tem alguma... Você está no topo, no final da filmagem ou tem coisa para cima da mão aí? Você está só ampliando para a gente ver. Não tem nada, não. A minha linha inicial é essa daí. Eu não consegui afastar mais a câmera para ver mais para cima, entendeu? Porque tem uma outra parede aqui que me impediu. O sempre bom que você tenha... Sempre aonde você vai analisar, ele não fique colado nas bordas do vídeo, por causa dos efeitos de borda das próprias lentes, né? Mas nesse caso aí, teu problema de paralaxe, você pode um pouco que ignorar, porque o eixo, a posição que você vai marcar, ela é irrelevante em relação a essa régua. O que você pode fazer é usar só essa régua como a sua escala. Mas só isso, você não tem esse problema, porque realmente você vai ter paralaxe. Você está com um objeto na frente de uma régua.
Então, você vai ter um paralaxe aqui, quando ela começar a descer, você vai perceber, e lá você não vai ver quando ela estiver alinhada, porque a câmera não pode andar com a bolinha. Mas, não, quando você faz uma videoanálise, você está marcando um objeto, você só marca o objeto. Aquelas gravações que o senhor mostrou do jogo de vôlei e do carro freando, vocês estavam ali a quantos metros de distância? Então, a do Mais carro, o do carro, a gente estava a uma distância, não sei se eu falo de cabeça, mas eu posso lembrar do que eu lembro. Acho que a gente estava quase, quase 30 metros de distância do carro. Não, 30, não, 30, 20. Eu diria 15 metros de distância, 10 a 15 metros de distância do carro, para poder pegar toda a trajetória do carro. A gente foi testando, no fundo a gente foi andando para trás com a câmera, vendo mais ou menos aonde a gente vinha. Então, uma pessoa passou com o carro, a gente falou, não, é aqui, você começou a frear ali, a gente mais ou menos foi andando e pegou, e sobrou, deixou sobrar para exatamente não pegar a borda. Mas, ainda assim, a gente teve que usar a borda logo no início, que não foi muito problema, porque a gente tinha muitos pontos para dentro do vídeo. Então, isso não foi um grande problema. Mas eu diria que a gente estava ali a uns 10 a 15 metros do carro. O carro tem mais ou menos entre este distância de 4. 4 metros. Né? Então, essa é a razão que você mais ou menos tem para se manter. O que você deve fazer é sempre tentar filmar sem zoom, se você puder, manter uma distância boa do evento. E aí você precisa de uma boa resolução de quadro, nem sempre isso é possível. Então, assim, são coisas que são sugeridas, mas às vezes elas são impossíveis. Então, você precisa fazer o que é o melhor possível dentro das condições que você tem. Você não vai deixar de fazer a videoanálise por isso. Mas você tem que saber as limitações em que você está. Tranquilo. Obrigado, professor. Tá bom. Beleza. Eu vou, então, compartilhar a tela aqui. Clebson, se você quiser desmutar. Deixa eu ver... Screen. Tá, tô compartilhando a tela. Tá me ouvindo? Estamos. Ah, beleza. Isso aí é tirado lá da... Eu pesquisei para justamente não ter... Saber as informações, né, de frame, essas coisas todas. Essa imagem GIF está no site lá da NASA, depois eu posso até passar a referência. Esse vídeo ele foi feito entre 17 de outubro e 29 de outubro de 2014. Né? Aí tem várias manchas solares, eu peguei a maior. Né? Se puder deixar rolar aí. Beleza. Aí tem um gráfico aí do lado, né? Uma coisa, a questão da perspectiva também, né? A gente repara que nas pontas, né, tem umas meias curvinhas, né? No gráfico, né? Isso tem a ver porque, na verdade, a gente está vendo um movimento... Ele não é bidimensional, né, no plano que a gente está vendo. Né? Na verdade, a gente sabe que é uma esfera que está girando, né? Então, isso vai influenciar lá nas pontinhas. Né? Eu poderia ter tirado, mas eu quis deixar justamente para mostrar, né, essa que acusar essa diferençazinha na velocidade. Né? Porque, na verdade, isso funcionaria como um oscilador, né? Vamos botar assim, de certa forma. A sombra de um oscilador, né? Esse que você está vendo, né? Você está medindo, como você está muito distante, né? Acho que você está medindo exatamente a coordenada X, né? Isso. E a projeção desse movimento, quer dizer, é isso que você está vendo. Aí você queria fazer alguma análise, não sei se... Qual o seu objetivo com isso? Hã? Eu perguntei mais ou menos qual a ideia, né? Você fez esse vídeo, mas qual é a sua ideia? Qual é que você está pensando? A princípio era para saber o tempo de rotação do Sol
A gente sabe que ele não é uniforme, né? Mas, de repente, pegando outras manchas também, vendo as diferenças de como que é a rotação do Sol. Eu não sei o que eu fiz aqui. Acho que eu... Por cada latitude, né? Por cada latitude. Eu tirei. Opa, não sei o que eu fiz aqui, não. Vai lá em cima, ângulo, a partir da horizontal. Bota zero, né? Ah, sim. Pronto. Ctrl Z resolve. Pronto, acho que, nem sei, eu cliquei aqui, ele isso. Mudou, do, né? Mas tem aqui, né? O que dá para fazer é. Onde é? Analisar. É. Daria para. Ah, né? Aqui tem uma estimação pública, né? Mas eu nem sei como, talvez. Talvez aqui seria melhor, né? Até. Dá para a velocidade, né? Tem, mas é. Tem um certo erro. Né? Sim, sim. Mas, assim, uma coisa que eu quis enfatizar aí que eu estava falando é que nas colunas aí eu tive que criar uma variável para dia, né? Porque eu não conseguiria mudar não estava conseguindo mudar a unidade de tempo, né? Aí, se quiser, também pode mostrar a propriedade aí aquela janelinha de propriedades, que aí vai mostrar quantos quadros essa onde imagem foi feita. Aqui? Lá em cima. Ah. Onde? No íconezinho de vídeo, lá em cima. Ah, aqui, ajuste? Isso, entendeu? A 10 frames por segundo. Não, quer dizer, 10 frames por segundo é a taxa que ele colocou para o filme, né? Uhum. É, isso é... 10 frames. Exato. Aí, mas ele sei fez a mudança em dia, né? Já botou lá em dia. É, eu fiz isso, né? Porque eu já sabia qual era o tempo que era esse movimento, né? Uhum. Era entre dia 17 e dia 29, eu já sabia quantos quadros que eram. Tá dando aí 24 quadros, se não me falha a memória. Uhum. Então, aí eu fiz um ajuste de unidade, né? Só para poder usar essa unidade. É, pode cancelar aqui no ajuste de cor de vídeo, só para tirar da frente do vídeo. E pode ali em T, em segundos, quem está fazendo aqui? É o Francisco, né? É o Francisco? Isso, sou eu. Vai em T aí, clica em cima, isso, e vai em dia lá embaixo. Ah, tá aqui. É, fica igual. Agora você está em dia. Isso, para poder ter o gráfico ajustado, né? Porque não é a unidade correta, né? Essa foi a única maneira que eu achei para poder fazer isso. Não sei se teria uma outra maneira. Você criou a variável, né? Isso. Eu vi que dava para fazer. Isso, dá para criar essa variável. É, aqui o Pedro está perguntando se o movimento está sendo... De qual referencial, né? Da Terra, no caso, né? Mas cara, ele deve estar sendo observado a uma certa hora sempre, né? Imagino. Eu teria que ver direito aqui no site, eu posso até dar uma verificada aqui, para ver se como que foi feita essa imagem, entendeu? Mas eu acredito que deve ter sido algum telescópio aqui na Terra, né? Eu não sei de onde veio essa imagem. Mas eu imagino que eles devem ter feito na mesma hora do dia. Dá para acompanhar muito bem. É legal. Uma coisa que eu acho legal também, assim, eu acompanhei a maior, mas é óbvio que ela, você vê que ela está tendo explosões, ela tá se deformando, né? Ela, a princípio, ela não seria a ideal aí para, de repente, calcular a rotação, né? A velocidade, né? Mas tem outras manchinhas aí que aparecem, né? Que passam durante alguma parte do vídeo, que também pode ser utilizadas, né? Só quis usar a grande mesmo porque ela vai de uma ponta a outra, né? Parece que elas se movem. Você pode comparar, por exemplo, se todas as manchas estão se movendo da mesma velocidade. Acho que sim, né? Ah, sim. Pode fazer isso. Também. Então, você sabe que está associado à rotação da estrela.
É, que eu achei legal porque, assim, eu poderia mostrar isso para os alunos, né? Poderia acompanhar várias das manchas, né? De preferência até as menorzinhas, né? Que é mais fácil. Elas não têm deformação, então, né? O sol tem um giro de 24,47 dias. Isso, uhum. É. Né? Então, você está usando 13 dias aí, tá dentro do esperado, né? Isso também já dá para medir. Isso, é. Isso aí, entendeu? Isso daí. Eu gostei muito desse programa. Eu até estou com a intenção de, quando eu estiver vendo Júpiter, ver se eu tiro umas... Faço umas gravações e tal, e para poder ver o movimento das luas, né? Porque o movimento das luas, elas mudam durante a noite, né? Depois, assim, de algumas horas, você consegue ver uma movimentação, né? Ou pego uma foto de cada dia, né? Posso fazer também, né? Achei interessante, assim, para mostrar para os alunos. Muito bacana. Vou aqui. Você quer mostrar mais alguma coisa ou posso parar de... Não, não. Tá tudo tranquilo. Agradecer aí o professor aí. É você também. Ah, que é isso. Vocês gostaram, né? Pô, ficou muito bacana, ficou muito bacana. Dá para fazer muita coisa, né? O que a Nathalie falou no início também é... Você tem que pensar em alguma coisa que você esteja curioso em fazer ou ensinar ou mostrar para alguém, né? São objetivos também diferentes, né? Se você quer investigar o efeito Magnus no vôlei, que era o caso lá do Thiago, cara, você vai ter que filmar de uma distância razoável, você vai ter que fazer no plano, você tem que ter alguém que consiga bater a bola e garanta que está batendo a bola, senão você vai perder muito tempo filmando. Então, tem várias coisas. Essa é uma investigação mais complicada, que merece um modelo teórico mais apurado. Agora, tem coisas mais simples, né? O que você pode fazer. Né? Teve um estudante no IFRJ que fez o TCC dele em colisão, em car crash. Aqueles vídeos de car crash disponíveis na internet. Então, ele fez isso, ele tinha mais ou menos, ele conseguiu descobrir qual era a taxa. E ali ele investigou, por exemplo, o movimento da cabeça, o movimento do carro, quando colide com uma parede, por exemplo, com um bloco. Uma coisa interessante ali para fazer. Esse é o tipo de vídeo que você consegue, em alguns casos, consegue no próprio YouTube, né? E aí você consegue fazer uma análise sem necessariamente você ter feito o vídeo, né? Então tem o seu mérito também. Você faz uma análise. Esse, por exemplo, ele usou para mostrar para os estudantes. Os efeitos de um carro quando começa a se deformar, e aí diminui, por exemplo, o impulso. Porque você pode fazer a videoanálise da colisão do carro em vários pontos e não saber o que fazer com aqueles números, não saber o que fazer com os dados. Né? Isso tem que tomar um certo cuidado. Você fala, pô, mas tem um monte de dados, o que eu faço? Você tem que pensar um pouco antes o que está te interessando. Né? Esse é um ponto importante da videoanálise, né? É um ponto que eu me deparei. Às vezes eu falo assim, pô, fiz a videoanálise de um monte de coisa, e agora? Agora, estuda, porque é o mundo real que está na tua mão, né? Você tem que saber em que condições você está filmando, se o que você está querendo ver, né? Então, esse início exploratório é muito legal, é muito importante, porque as ideias vão aparecendo, como a Nath falou, ah, tem que ter ideia assim, mas elas vão aparecendo conforme você vai fazendo. Você vai fazendo, ah, não, acho que eu vou fazer aqui. E aí você pode, por exemplo, olhar na Revista Brasileira de Ensino de Física, tem vários artigos de videoanálise. Tá? Vocês conhecem a Revista Brasileira de Ensino de Física? Ela é gratuita, você entra lá, baixa os arquivos, tem vários artigos de videoanálise, várias coisas foram feitas lá. Né? Também tem revista internacional, se você for na Physics Education ou na European, também na European Journal of Physics e na The Physics Teacher também, você vai encontrar muita coisa referente ao assunto. Você também pode olhar para aqui e falar, vou tentar reproduzir. E isso pode ser bom, por quê? Porque, primeiro, se você consegue reproduzir alguma coisa que foi feita com simplicidade, é sinal de que você está tendo domínio sobre a técnica e domínio sobre o que você quer medir. A partir daí, as coisas vão aparecendo e você pode ir configurando e montando o seu arsenal de aulas, se for, dependendo, e depende muito de cada lugar onde você leciona. Né? Então, por exemplo, eu estou lá no Instituto. Se eu estou lecionando física teórica, mas eu tenho no laboratório
ou professores que sabem isso, fazem isso muito bem, eles acabam fazendo e eu faço outra coisa. Mas, às vezes, quando eu quero comentar teoricamente alguma coisa, eu vou lá e pego um vídeo e mostro, entende? Vou fechar um pouquinho o vídeo, quero ouvir de você, porque tem uma furadeira aqui em cima. Então, se alguém quiser fazer mais, algum quiser também apresentar, só se manifestar. Alguém gostaria também de transmitir o vídeo? Aproveitar, hoje é o último dia, né? Para tirar todas as dúvidas. Ninguém? Ninguém com nenhuma outra dúvida, nada? Também mostrar o que fez, mostrar, transmitir algum vídeo. Mesmo assim, que seja, meu, quando precisa, ninguém precisa, né? Ser uma data diferente, não? Só. Vou mostrar uma coisa aqui. Vou compartilhar aqui uma coisa. Estão vendo aí? Sim, sim. Ah, isso aqui é um cronômetro, é um relógio, né? Isso aqui é o dedo da Catarina Maslova, que estava no seu cronômetro dela. Ela colocou o dedo ali. E a gente pode, por exemplo, observar quando eu passo cada quadro. Estou vendo aqui. 1,90 segundos. E começa a ver a transição. Percebendo? Se você filmar o seu cronômetro, é isso que você deve ver, né? E aí você tem que olhar, por exemplo, a quantidade de frames que você tem. Então, por exemplo, você pode vir aqui e pensar, eu quero ver, então, começar em 1 segundo. Né? Você não pega do início, porque aqui o dedo tá, já foi, então ela começou a marcar aí certinho. Você vê que ela já marcou. Francisco, está me ouvindo? Estou sim. Tá. Então, aqui, por exemplo, veja que ela começou do frame 12, tá vendo? Por quê? Porque aqui é o zero, ela quando foi botar o dedo para clicar zero, 12, então o frame é 12. E vamos até, por exemplo, marcar. Aqui ela tem uma opção, que é a opção de. Câmera de cronômetro em câmera lenta, a filmagem que ela está feita, né? Então,
Você percebe que o cronômetro vai ficando mais lento. Opa, ficou lento. Esse é um dispositivo em que você tem no seu celular quando você filma em slow motion. Então, quando entrou em slow motion, é o momento em que você deve começar a fazer a avaliação do número de frames que está sendo avaliado aqui. Então, eu vou marcar aqui. Ó, 96, 201. Então, eu posso ficar mais ou menos pelo frame 95. Eu vou manter esse aqui, que é o primeiro frame, e eu estou associado aí a 2 segundos. E vamos ver o que acontece quando chegar em 3 segundos. Bom, vou voltar um pouquinho. 3, 297. Então, vou mandar aqui um frame. Você vê que começa a decidir que frame eu vou. 216. Tá. Posso ir um pouquinho para frente, mas aí eu já pulo para o outro. Então, eu posso dizer, bom, 215. Tá bom. 215, 216. Se eu fizer 215 e subtrair de 95, eu tenho 120 frames. 120 frames em 2 segundos. Quantos frames por segundo eu estou medindo aí? 60. É isso? Então, às vezes, o tracker não lê 60. Olha o que ele diz aqui. 30. Aí o que você faz? 60. Pronto. Entenderam o que está acontecendo aqui? Então, ela tem um smartphone que ela mudou a opção de filmagem. Eu estava filmando em quadros em slow motion, em outra função. E você começa a ficar na dúvida se o número de frames que está sendo medido é exatamente aquilo que está sendo mostrado. Então, a gente filma um cronômetro, né? Ela filmou com o celular um cronômetro. E conforme você vai passando, primeiro que é interessante ver um cronômetro mudando filmando, né? Você vê que ele tem uma transição ali. E para você não ficar com muito problema no valor médio, a ideia é que você faça isso por alguns segundos, 5 segundos, por exemplo. E aí você divide a quantidade de frames pelo segundo, você tem frames por segundo. Aí você vai lá no tracker e muda na mão. Fala, não, isso aqui, na verdade, essa filmagem é de 60 frames por segundo. Esses celulares costumam, quando você costuma apertar essa tecla de filmar em slow motion, eles começam numa taxa de 30 e depois eles aceleram. Então, o filme no começo não tem a taxa que você está imaginando. Então, é bom que você faça um filme longo do cronômetro e pegue o meio dele. Tá? Isso é para que você possa fazer filmagens com precisão. Né? Alguma dúvida em relação a isso? Entenderam ou não? Tranquilo. Bom, não sei, Francisco, se ninguém tem mais nenhuma dúvida e se está tudo tranquilo, acho que o pessoal pode almoçar mais cedo. Encontrou o correto da verdade, muito bom. Caso alguém, então, estamos a... Se alguém quiser... Nem nas aulas práticas. É um método bom. Alguém mais quer fazer, transmitir, mostrar sua filmagem, tirar mais alguma dúvida? Agora... Agora é essa. Fizeste exatamente. Tem um curso inteiro que você pode fazer de videoanálise. Essa foi a ideia quando eu escrevi o livro, foi pegar um curso de física, um básico, é possível fazer 70% dele em videoanálise, 30% no laboratório tradicional. Acho que é muito legal, muito fácil, assim, né? Em vez de ficar medindo na mão, você filma, né? Isso. E faz toda a análise de dados
Ou para coletar mesmo, vocês têm essa tabela de dados, de posição, de tudo, já dá para fazer. Porque a parte experimental, né, de certa maneira, é bom que você vá ao laboratório, tá? Para você fazer medidas. Mas a videoanálise é um recurso, né? Ele é um recurso. E é um recurso que é adicional, na minha opinião, ele é adicional ao laboratório que você vai lá e mede também. Inclusive, a gente faz as medidas de videoanálise no laboratório. É importante fazer. É importante que você vá lá e faça essa medição. Tudo isso é um composto. Ou seja, você pode usar, você tem que usar videoanálise, você usa os seus sensores de smartphone, você usa o laboratório lá tradicional de lá medir, você também deve fazer investigações em simuladores. Tudo isso, tudo é complemento um do outro, um não substitui o outro. Em particular, nessa pandemia, o nosso laboratório lá do IFRJ, no caso da física básica, principalmente a física 1, né, e a introdução à mecânica, a gente dividiu a física 1 em duas etapas, né? A física 1, a introdução à mecânica é a parte de física da partícula, então ela pega mais ou menos até o capítulo 7 do Tipper, e a sistema de partículas é a mecânica, que é a segunda parte. Essas duas, elas são feitas hoje todas em videoanálise. Então, se você quer rotação, videoanálise. Se você quer o sistema do carrinho, né, massa, o pezinho com carrinho, um trilho de ar, a gente filmou lá o trilho de ar e colocou uma roldana pequena que tem pouca massa, então o momento de inércia da roldana é desprezado, e bota outra com roldana, filma também e disponibiliza, porque no final das contas o que você precisa é aprender a física envolvida ali. Não existe a física da sala de aula e a física do laboratório, a física é uma só, né? Ela tá, hora você está no laboratório, hora você tem um modelo. Mas não adianta nascer no laboratório, medir um monte de coisa e não saber como utilizar para modelar a realidade e também vice-versa. Ah, eu tenho modelos aqui, mas eu nunca fiz uma medida na minha vida. Nenhuma medida. É, então, tudo isso está incluído, né? Tudo isso está incluído. Ah, é importante. Assim, por exemplo, em videoanálise, tem incerteza, né? Lá no livro, eu discuto as incertezas no rodapé, para não ficar muito carregado no livro. Cada rodapé tem lá incerteza discutida. Então, isso também é um problema. Né? Aí o Daniel perguntou: sem filmar com time, se é algum problema? Ah, eu não entendi nem a pergunta. Filmar com time-lapse. Ah, ele botou um C aqui. Ah, sem Ah, tá. filmar com time. Eu não sei te dizer. Não sei te dizer. Eu acho assim, se você souber só a escala de tempo, deve ter, né? A minha dúvida, eu vou dizer muito, vou ser muito sincero para vocês. Quando eu comecei a filmar com outros smartphones, smartphones de outros colegas ou câmeras, qualquer câmera que vinha, seja lá, você filmou em que modo? O cara falava assim: não, faz o seguinte, filma aqui filma esse cronômetro aqui por 10 segundos. Eu levava essa filmagem comigo, depois eu abria no tracker e conferia. Eu falei: é tantos frames, não me importa o que está escrito, da onde veio, eu não quero saber. Eu vejo meu cronômetro, tá? Eu vejo pular quadro a quadro, porque tem lugares em que eles repetem o frame. Você pega câmeras que simplesmente para fazer slow motion, ela pega o frame 1, 2, e ela, 3 e 4, ela acrescenta o 1 de novo, 2 de novo, 3 de novo, e você aumenta o número de frames. E passa 30 frames por segundo, no fundo ela acaba passando a 15. Você vê a mesma imagem de novo. Então fica. Esse é o recurso que a gente não quer para videoanálise. Quando a gente faz, às vezes, um slow motion, a gente quer que sejam aumentar o número de quadros por segundo. Então, como é que você verifica isso? Isso também é uma maneira de você fazer vendo o um movimento contínuo de um objeto. Se você tem um movimento contínuo de um objeto, por exemplo, se você passa deixa uma bola cair, ou passa o dedo na frente da câmera, você não pode ter um frame repetido no mesmo lugar. Se isso acontece, a sua filmagem tem algum problema, você tem que começar a desconfiar. Mas, no geral, por exemplo, se você vai abrir um vídeo de 30 frames, abriu na câmera, filmou, não tem erro. O que você abre é 30 frames por segundo, está tudo resolvido. Se você quiser sofisticar, repito, na Revista Brasileira de Ensino de Física, tem vários artigos sobre videoanálise, são todos razoavelmente fáceis de ler,
com algumas técnicas para filmar em slow motion. Se você quiser algo mais detalhado, se você quiser um número maior, né, de frames num intervalo muito curto. Mas, para o geral, para uma aula de mecânica de nível médio ou mesmo de física básica do superior, tranquilo. Tá? Você não vai ter muito problema, não. Estou com um maldito ruído aqui. Ok, Daniel. Beleza. Dúvidas? Perguntas? Temos aí uns 20, 25 minutos ainda. Em geral, o pessoal, o comentário, todo mundo gostou muito. Muito bom, bom que o pessoal tenha gostado. Infelizmente, nos momentos atuais, nessa pandemia, para nós salvou lá no Instituto, isso foi muito útil. Inclusive em eletromagnetismo, se você necessitar fazer filmagem de circuitos RC, RLC, indução, você simplesmente filma o ponteiro analógico, faz a videoanálise angular ali, e você relaciona isso direto com a voltagem. Ah, tá. Obrigado, Nathalie. Então, é possível fazer isso por algum... Também tem artigos, devem aparecer alguns artigos daqui, tem um artigo no Uruguai, que é exatamente isso. Ele simplesmente filmou os multímetros analógicos, em vez de usar o digital, e fez a videoanálise do ponteiro. O que é um ponteiro de um multímetro analógico? É um ponto centrado, como se fosse um pêndulo, né? Então, você vai ali, analisa um ponto do ponteiro em função do tempo, pega a variável angular, e a variável angular está associada com a escala do multímetro. Então, você fala, não, a amplitude máxima é tanto, e aí você mede o multímetro, você tem o valor da corrente ou da voltagem que está passando lá. Fazer. Às vezes é mais confiável do que a visão na hora, né? Às vezes, problemas de indução, se você pegar um ímã e induzir numa bobina, é muito rápido. É muito rápido, né? Então, se você estiver filmando o multímetro, você pode filmar o experimento, né? Mostrando, e depois mostrar o detalhe só do multímetro. Você filma o experimento para saber o que o sujeito está fazendo lá, né? E aqui não é, ninguém está maquinando nada ali, né? Agora, você faz isso e filma. Aí você mantém o celular filmando o multímetro e aí você sai dali, vai para o seu escritório e trabalha. Essa é a ideia, né? Para trabalhar em física. Eu acho que é bem, né? Em mecânica, as coisas é muito melhor do que muitas coisas a gente ter que ficar tudo no olhômetro, né? Ficar ainda mais, não, eu realmente, acho que você tinha comentado, vocês fizeram aquele experimento de Millikan, né, realmente se eu tivesse tido esse experimento, eu fiz também filmando, né, a gente filmava as gotas assim, ficava mudando a polaridade, vendo as gotas subindo, né, mas aí depois eu teve que ir num outro programa, né, se tivesse o tracker já tava, já é muito mais fácil analisar, né. Muito. O tracker, por exemplo, quando você faz isso, Deixa eu ver aqui. Tendo uma boa câmera, ou não, mesmo smartphone, assim, botando direitinho com tripé, que hoje todo mundo tem, né? Acho que dá para até fazer a medida da gravidade, né? Soltar um pêndulo assim, você vai na sua casa, faz uma filmagem, pum, pum, pum. Pode ser na aula, né? Se alguém tiver um smartphone e um computador, já dá para... Vou mostrar uma coisa que talvez eu tenha aqui. Deixa eu ver se eu carrego aqui. Assim,
É pesado, eu acho que tem um aqui. Bacon é um dos experimentos mais pesados que você vai encontrar. Por causa do mesmo com 10 frames por segundo. É muito pesado. Ah, está carregando aqui. Já, acho que já carregou. Vou projetar para vocês. Esse aqui é o experimento Millikan. Eu evitei mostrar isso até agora porque eu não queria que vocês ficassem muito presos numa coisa que é difícil de visualizar. Mas essa é a entrada do Millikan, que você olharia, né? E aqui, por exemplo, é a massa B. A massa B é essa que está aqui. Eu vou rodar agora o experimento, vocês vão perceber o que acontece. Então, ó, ligou o campo elétrico, a carga sobe, a gente muda a polarização da chave, ela desce, você vê que um monte de carga está descendo. Aí está desligado. Aí você olha o gráfico aqui do lado, tem uma descida. Essa descida, ela é a descida com resistência, com a descida com velocidade constante por conta da interação com o ar. Aí, de repente, o que a gente faz? Liga de novo. Só que a primeira foi em 400 volts a voltagem das placas. Agora foi ligada a segunda vez. Aí a carga sobe. Tá analisada aqui, ó. Deixa eu só. Aqui. Eu estou analisando essa carga que está mais alta aqui, ó. Aí voltou, trocou a polaridade, ela desce, continua descendo. Aí segue, segue. Enquanto eu estou descendo ali, é o tempo que eu mudo a voltagem para 200 volts nas placas do milho. Aí vou ligar, vai subir, vum, subiu. Virei a chave, troquei a polaridade, campo no sentido invertido, desceu. Aí eu vou ainda passar para 100 volts. Então, tinha o primeiro pico aqui corresponde a 400, 300, 200 e 100 volts. Perceba que agora essa subida e descida, esse triângulo que forma aí, ele fica mais largo. Por quê? Porque o campo elétrico agora está sendo reduzido. É claro que a aceleração também é reduzida na mesma proporção. Então, agora sobe a gota, né? E desce. Antes que alguém me pergunte, você usou o autotrack? Não. Por que não? Porque perde, o contraste ainda não está muito bom. E esses pontos aí acabam atrapalhando. Então, é um trabalho. Dá trabalho? Dá trabalho. Qual a interpretação física disso aqui? Bom, no Millikan, cada pico desse corresponde a um campo elétrico que vai levando a carga para cima e trazendo a carga para baixo. Essa descida que está aqui, essa inclinação que está aqui, você percebe que é a mesma para todo mundo. Essa inclinação, como é coordenada y em função do tempo, a inclinação dessas retas aqui, elas devem dar a velocidade V0, a velocidade de queda dela sem campo aplicado. Porque a gota vai descendo por conta da gravidade, só que não desce acelerada por conta da interação com o ar, né? E aqui você consegue tirar para cada um desses a velocidade de subida e descida, fazendo o quê? Analisando cada pedaço da curva em separado. Você fita uma reta, né? Aí. Isso, exatamente. Então você vem aqui em Analyze, e agora eu vou parar aqui de compartilhar, vou É, não compartilhar. lembro. Aí você entra isso na fórmula, né, para calcular a fração, né? É, vou mostrar É, aqui. eu lembro.
Vocês devem estar vendo aqui, está vendo? Está vendo. Isso. Então, o que eu faço? Agora, eu venho em linear e eu quero analisar, por exemplo, em 100 volts. Aí eu só analiso esse pedaço. Ó. Pronto. O parâmetro A aqui, ele me dá a velocidade 1,75, 10 a menos 4, na unidade que eu estou medindo, que eu já estou medindo em metros por segundo. Então, essa é a velocidade de subida. Ah, eu quero saber a velocidade de descida. Então, você vem aqui e analisa essa parte do movimento. Pronto. Agora eu tenho a velocidade de descida, menos 2,134, 10 a menos 4. Ah, mas o lado de cá está difícil. Você pega aqui, ó, e pode ampliar ou não a escala de tempo, por exemplo, para você analisar com mais calma. Fala assim, ó, eu quero analisar em 400 volts. A velocidade em 400 volts ela é maior, é praticamente 7, 10 a menos 4. E a descida? Eu venho aqui e analiso aqui a descida. E assim os alunos fizeram um experimento de Millikan, né, na pandemia. Então, no fundo, eu filmei e mandei o vídeo. É um pouquinho pesado, mas você pode. Isso aqui é a velocidade de subida, a velocidade de descida. Ah, mas eu queria agora ver, eu não queria ver só isso. Eu queria, você pode botar aqui automático. Eu queria ver esse pedaço. Você amplia só esse pedaço aqui também. É possível você ampliar e só trabalhar aquele pedaço. E como é que ela desce? Qual a velocidade de descida dela? Bom, muito provavelmente você pode ver a velocidade por aqui. Você percebe que dá para estimar o drag, né? Muita coisa. Isso. Esse aqui, você repara que o arraste, né? O arraste, olha o arraste aqui. A inclinação é mais ou menos a mesma, né? Então, você pode analisar, fazer isso aqui no Millikan. Né? O que você precisa no Millikan é só uma escala. A escala é fácil, né? Aqui o vídeo ele é todo quadriculado, você sabe isso já de antemão. E aí você usa como escala, tem as velocidades e mais ou menos você tem tudo aí na mão para resolver o problema do Millikan. Engraçado, como a velocidade constante, então, imediatamente quando você para, será que a gota já entra naquela velocidade terminal, né? É muito rápido. Por quê? Porque as soluções dessas equações são as soluções de estado estacionário, né? Qual é a solução do arraste? É uma solução do tipo exponencial de E elevado a menos alfa t. É. E esse arraste é muito rápido. Então, ela entra rapidamente em velocidade constante. Por exemplo, aqui dá para perceber qual é o tempo. Basta você ir ali, né? E aí eu vou fazer... Dá um zoom, né? Aí você vê. É, aqui a gente pode perceber. Olha aqui, eu vou dar um sharing aqui de novo. Olha o que acontece aqui. A gente está levando de um lado para o outro. Eu vou ampliar aqui. Ó, levei para cá. Vou levar para cá. Vamos ampliar só o joelho aqui. Olha essa subida. Né? Olha a subida aqui. Isso aqui é praticamente constante e a subida está ocorrendo aqui. Acho que você já consegue perceber aonde você começa a ter aqui já a velocidade constante, tá vendo? Uhum. E aqui eu tenho a subida, eu tenho um, dois pontos. Mas qual é a taxa que foi filmada isso aqui? Foi filmada a 10 frames por segundo. Então, o que, que você percebe? Se ela é filmada a 10 frames por segundo, se eu tenho um ou dois frames e eu tenho a transição, é mais ou menos um décimo de segundo e eu estou na velocidade terminal. Uhum. Tá? Então, a gente já sabe que essa aí é a velocidade terminal. Porque, obviamente, a transição de um movimento que está descendo, né? Ela está descendo. E essa transição ela tem que ocorrer, ela tem que chegar à velocidade zero, então isso aqui tem que ser para um platô e uma subida rápida. Então, você também entra rapidamente na velocidade terminal e também pode perceber daqui, ó, na descida, aqui. Pode vir para cá e você percebe que ela está descendo aqui. Ó. Aqui é a velocidade de... Já é a velocidade que ela está descendo. E aqui ela está com velocidade constante. Veja que ela atinge a velocidade terminal aqui, ó, no joelho. Não é difícil de perceber que você tem aí, a gente pode esticar um pouquinho mais, agora que a gente já entendeu em que região a gente está.
Está descendo aqui praticamente a velocidade constante. E quando você desliga, ela entra aqui, ó, é nesse joelho. É rápido. Se você fizer, por exemplo, uma reta aqui de ajuste, uma reta aqui de ajuste, você vai encontrar aquele meio de parábola, aquele meio de exponencial passando por aí. É uma discussão interessante que você pode ter. Ela é qualitativa, tá vendo? Aqui a gente não está tirando um número, porque com esses pontos isso não é possível. Mas a gente sabe que a gente está falando de 1 ou 2 décimos de segundo, porque essa filmagem é feita a 10 frames por segundo. Então, isso ocorre muito rápido. Então, quanto tempo de você virar a chave, ela já entra no estado terminal, velocidade terminal. Isso é uma coisa difícil de ver se você não tem uma ferramenta como essa. Sim, né? Sim. O Francisco aí está com vontade de fazer o experimento. Ah, não, Mirica. Eu fiz uma vez na vida, tá bom. Não. Comigo você vai ficar 3 semanas fazendo. Eu vou fazer. Não, quem sabe um dia, né, dando aula do Mirica, isso que eu sei fazer. Aí, quando... A Ariane está querendo aqui. Está querendo fazer um canal. Para a Ariane. Experimento do inferno. É, para alguns, né? Estava lá filmando, né? Fez, que são nossos alunos lá, passaram pelo laboratório, agora estão com saudade. Na época chorava, mas hoje está com saudade. O Mirica deu muito erro, mas talvez com o tracker aí o erro ia ser possivelmente bem menor. Tem um erro intrínseco, né? O erro intrínseco do tracker é exatamente essa velocidade de queda sem campo. É muito difícil de medir. Mesmo no tracker você pode medir, mas ela é a maior fonte de incerteza no final, né? E aí tinha que fazer tudo depois da conta no Excel e fazer as contas para várias gotas e tudo mais. Fazer uma média, né? Bom, alguém quer projetar alguma coisa? Quer falar mais alguma coisa? Esse vídeo eu até posso compartilhar com vocês do tracker, do Mirica. E vocês precisam dos parâmetros para fazer a conta também. Posso conversar com o Francisco depois para disponibilizar. É, mandar para o professor Arthur, ele também manda. Ele encaminha tudo lá. Alguém gostaria de compartilhar, falar alguma coisa? Ou... Ah, se for melhor. Alguém? O Ariane está perguntando se tem alguma forma de calcular incerteza pelo próprio tracker. Não. Você tem que avaliar a sua própria incerteza, né? Porque depende da escala que você define, define mais ou menos qual a sombra que você tem, onde você está fazendo. As incertezas principais são de posição, né? Da marcação de posição. Eu acho que é isso. Alguém faz alguma dúvida, alguém querendo transmitir? Senão, a gente pode... A hora é essa, né? É, a gente pode encerrar, né, o curso. É, eu queria saber se tem alguém com alguma outra dúvida. É a hora certa para a gente tirar todas essas dúvidas. Porque uma vez feito... Uma vez que você já tenha resolvido as suas dúvidas, o restante é muito mais fácil de resolver. É muito mais simples. Não tem nada, né? Acho que é só. Alô, Adão. Também o Daniel está perguntando se o livro tem mais detalhes sobre o tracker. O livro tem. O livro trata de 70% de tracker e 30% de laboratório tradicional. Inclusive, alguns deles são feitos. Por exemplo, como você tira o valor da gravidade usando os fotossensores, como é que você avalia as incertezas dele.
e como você pode... O Francisco, eu já enviei para você o vídeo do Milican, tá? Pro e-mail. Você mandou e-mail? Ah, tá. Tô mandando aí. Ah, deixa eu... Sim, o que o livro faz, né? O livro, primeiro, ele tenta fazer algo que é uma tabela cheia de dados, ou seja, você tem os vídeos, né? Tem os dados, pela Livraria da Física, você pode encontrar lá na Livraria da Física. Só entrar no site da Livraria da Física. O que você tem lá? Você tem um experimento, por exemplo, como o pêndulo simples, que você faz e tira o dado pelo tracker, e tem o pêndulo simples tirado no cronômetro na mão. Como é que você pode fazer um e outro e comparar esses resultados? No caso da gravidade também, você larga um objeto, uma filmagem bem primária, com arrasto e tudo, para ficar bem, né, bem, assim, bem mais, máximo que você, mais simples que você pode fazer numa filmagem, e também utilizando o fotossensor. Tem um experimento da CIDEP que você larga no fotossensor e ele mede 5 pontos. Você só tem 5 pontos no fotossensor da CIDEP, enquanto você tem vários frames numa filmagem, mesmo que ele tenha arrasto. E a comparação de um com o outro. Quer dizer, você tem um experimento tradicional, tem um número, tem um outro experimento, tem praticamente o mesmo número com as incertezas associadas e os erros relativos. É uma discussão de física. Só que é um livro de física de mecânica onde você está discutindo experimentos e discutindo a física em torno desse experimento. É isso. É isso que faz o livro. No próprio site do Prof. Sen, ela tem as imagens dos livros, né? Aí você pode... Tá em inglês, na Springer, mas aí é mais para o pessoal do público curte o livro em inglês e tal. É basicamente o mesmo livro, né? Uma mudança ou outra, mas melhoras que eu fiz. Né? Inclusive, num deles, o raio da roda que eu mandei para vocês, eu acho que no dia, lá, a hora lá que eu fiz o livro, eu botei um raio diferente. Mas no final não muda. Na verdade, a análise é irrelevante desde que você deu um valor de raio qualquer, é independente do raio que você deu na roda ou de ângulo. Uhum. Né? Mas depois eu corrigi o valor correto, eu fui lá e eu tinha usado a medida errada em polegada e tal, mas dá no mesmo. Não é a física que está sendo discutida, é isso que a gente quer discutir. Acho que é isso, Francisco. Acho que acabou. Então, acho que é isso. Então, todo mundo tem... Tem mais duas coisas, então a gente pode encerrar, né? Deixa aqui agradecer o Francisco pela ajuda, Francisco. Foi fundamental. Ah, sim. Muito bom, obrigado. Acho que o professor Arthur, deixa eu mandar ele para a panelista, eu não vi que ele tinha entrado. Professor. Eu não vi que o senhor estava entrando como... Está meio corrido, trazendo o pessoal do hospital para casa hoje, agora de manhã, meio corrido, mas deu tudo certo. Olha, mas assim, eu cheguei no finalzinho, eu vi que vocês estão encerrando, só agradecer de novo, né? Em primeiro lugar, agradecer o Vitor, né, o professor Vitor, por ter preparado aí todo esse curso, material, se disponibilizado, né, a trabalhar com a gente essa semana. Você, né, Francisco, também. Francisco tá virando expert nisso aí. Daqui a pouco eu vou chamar até para programa para moderar conversa e debate. Exatamente. Que isso, né? Exatamente. mas se tiver, a bolsa vai acabar, né? Mas se tiver algum emprego aí, estou aceitando, né? Até de moderador de programa. Se tiver uma bolsa ou a vaga no IFE aí, eu estou aceitando. É isso aí. Vem pra cá, a vai abrir concurso, né? Sabe disso, né? Vai abrir concurso? Acho que eu ouvi uns de técnico, né? Vai abrir concurso. É. Faz um monte de coisa. Vem pra cá. Você já tem doutorado já, né? Eu não tô terminando, eu sou aluno do CBPF, né? Aí eu tô na fase final, assim. Quem você é, o orientado? Do professor Rodit. Rodit, você é esse aqui. Eu trabalho um pouco com matéria condensada. Teórico?
Bom, teórica. É, mas você já viu que ele tem uma queda, né, pela parte experimental, né? Ah, sim, o tracker é bom que aí fica só no computador. Não... Tem que fazer o vídeo e mandar para você, né? Você é, o vídeo... Não, o vídeo dá para fazer, né? Mas aí tem que ter uma prática. Tem um Minica aí, acabei de mandar para você. Você viu o Minica? Eu vi lá que mandou. Chegou para mim também, eu vou disponibilizar ele. É bacana, ele lá, né? Você realmente consegue ver a subida e descida dele, diferentes voltagens. O alargamento em função do tempo te mostra que a voltagem está decaindo. E você tem as voltagens de tecido, dá para fazer, inclusive, um gráfico em função da voltagem. Onde o ajuste final, né, o zero, é a velocidade, aquela velocidade que a gente mediu, que é aquela velocidade de queda de lento. Lenta da queda no ar, né, dentro da câmara. É ali que é a maior fonte de incerteza do resultado. Aliás, é um experimento que eu diria a você, acho que o Millikan deve ter posto os caras lá para trabalhar como cachorro. Ah, mas tem até uma história assim mesmo, certeza, né? Que o Millikan, quem fez tudo foi um aluno e o Millikan não deu crédito para ele. Tem um artigo do Fletcher. Esse artigo do Fletcher está na Revista Brasileira de Ciência de Física. Ele dá uma choramingada no fim da vida lá, depois que o Millikan morre, fala assim, pô, ele me deu uma chicotada lá todo dia. não tinha nem o tracker para mim. Bom, pessoal, está chegando meio-dia. Deixa eu só dizer, então, assim, hoje à tarde a gente vai retornar junto com o pessoal do Física para Todos, tá? Às 4 horas, viu? Vai ter uma sequência nas apresentações em relação à física de altas energias. Eu espero que vocês tenham... Eu não tive chance de conversar com vocês depois da visita virtual, mas eu espero que vocês tenham gostado. E como a gente tem dito aqui, né, a ideia, nós vamos continuar, nós vamos manter essa página do Prof. 100, tá, os recursos que estão lá e os que vocês estão mandando, né, tem gente que está mandando ainda roteiros, né, dos experimentos, videozinhos, então esse aí a gente está catalogando tudo, tá, e vamos manter isso aí para vocês que se inscreveram, né, então a ideia é a gente dar continuidade a isso tudo, tá? Bom, vou deixar vocês irem almoçar. Obrigado a todo mundo. Obrigado mais uma vez, Vitor e Francisco. Tá? Obrigado ao pessoal que participou, que se empenhou em testar e quebrar a cabeça um pouco aí com o tracker. Eu acho que espero que vocês tenham gostado. E vamos que vamos, tá? 4 horas da tarde, de volta lá pro Física para Todos, né? Para a gente encerrar essa semana aí de trabalho, tá? Obrigado, pessoal. Bom dia para vocês. Valeu, Vitor. Valeu mesmo, cara. Valeu, Arthur. Valeu, obrigado, Silvio. Tchau, tchau. Valeu, obrigado. Qualquer coisa, avisa aí que a gente entra em contato. Tchau. Tchau, tchau. Então, acho que a gente também pode, né? Então, o Luiz pode, acho que já encerrar também. Ah, tá. Pode já encerrar também. Valeu, obrigado. Abraço.